Salve as santas almas, bendita e entendida, aquela que são de nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Salve as santas almas, dos aflitos, alma, dos necessitados, alma, dos esquecidos, alma, dos desprezados, ou minhas santas almas, dos enforcados. Oh, minhas almas dos queimados, minhas almas dos viúvos, minhas almas das viúvas, minhas almas do inocente, minhas almas, em nome de Deus, em nome da falange, em nome do Divino Espírito Santo, eu venho pedir força para meus trabalhos espirituais. Venho pedir segurança para meus trabalhos espirituais. Eu venho pedir, minhas santas almas, nesse exato momento, que ajude aqueles que mais necessitam, quebrando a força da magia negra, com a força das benditas santas almas, a magia negra, a força da magia negra será quebrada. A magia branca, trabalho nas encruzas, trabalho na cancela, trabalho na lama, na porta do cemitério, no cruzeiro das almas, será quebrada nessas horas, será quebrada neste momento todos os tipos de trabalhos negativos, todos os tipos de trabalho que venha prejudicar o meu irmão e minha irmã. Olha, meu irmão e olha, minha irmã. Agora, meus simpatizantes, vocês agora, em nome de Deus, em nome da falange, em nome do Espírito Santo, em nome do Espírito Santo, estão cobertos. Com a força das santas benditas almas, nada vão lhe atingir, porque as almas vão derrotar, as almas vão enterrar, as almas vão levar, as almas vão sepultar. As almas vão levar todas essas maus influências para dentro das profundezas do oceano sagrado. Aonde não vi galo cantar, nem sino tocar e nem criança chorar. Minhas santas almas benditas e entendidas, aquela questão de nosso Senhor Salvador Jesus Cristo, eu vos peço que nesse exato momento quebre a força daqueles que tentam nos prejudicar, quebre a força daqueles que tentam nos invocar nesse exato momento. Minhas santas almas benditas e entendidas, toma conta da porta aos fundos dessa casa, dos fundos à frente, da frente aos fundos, quebrando todos os olhados, todos os canfins, todos os atrasos. Eu também peço as santas almas benditas e entendidas, aquela questão de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que visita agora as casas de saúde. Visite esse doente, envie agora, nesse exato momento, aos médicos mediúnicos e invisível. Agora, como Dr. Massaraste, como Dr. Cadete, Dr. Fritz, ou médico mediúnico e invisível. Agora, nesse exato momento, faz uma cirurgia invisível no pé, no dedo, nos braços, no coração, no cérebro. Faz agora, minhas santas almas, bem entendida. Faz agora, Dr. Pimentel, em nome das santas almas. Faz agora, Dr. Massaraste, em nome das santas almas, agora essa cirurgia, nessa senhora, nesse senhor, nessa criança, invisivelmente. Para que agora, em nome de Deus Todo-Poderoso, encerre todas as influências, todas as infecções, toda espinicada, toda chunchada, como também desfaça agora no leito, que alguém está no leito do hospital, desfaça agora da macumbaria, das feitiçarias. Agora, nesse exato momento, eu quebro, eu retiro, eu jogo, aprendo, deixo o peso amarrado, jogado, anulado, amarrado e envergonhado nas profundezas do oceano sagrado, aonde não vejo galo cantar, nem cinza tocar, e nem crianças a chorar. Ou minhas santas almas benditas e entendidas, aquela questão de nosso Senhor Salvador Jesus Cristo, ajuda em nome de Deus Todo-Poderoso, ajuda essa pessoa que necessita, essa pessoa que agora, em nome de Deus Todo-Poderoso, se encontra descontrolado, agoniado, se encontra sem saber o que fazer. Mas adiante de ti, adiante de Deus e da Virgem Maria, as santas almas, vai agora em nome de Deus Todo-Poderoso, quebrando, vai retirando, vai jogando, vai anulando, vai repreendendo, vai agora em nome de Deus Todo-Poderoso, fazendo agora um check-up do teu pé até o fio do teu cabelo.
Acredita que nesse exato momento o senhor ou a senhora, agora nesse exato momento, vai ser curado. O senhor ou a senhora, essa criança, esse adolescente, essa moça, esse rapaz, esse jovem, essa jovem, em nome de Deus, em nome da falange, vai ser curado com a força das Santas Almas Benditas e entendida, aquela questão de nosso Senhor Salvador Jesus Cristo, clamando: Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu vosso nome, venha a nós, ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso é o de cada dia, nos dá hoje, perdoa nossas dívidas, assim como nós perdoamos a quem tem nos ofendido. Não me deixe, Senhor, cair em tentação. Livra-me, Senhor, de todo mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco. Bendito sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio eu em Deus Pai, que estáis salvos, salvos vos estáis. Na barca de Noé vou te botar, e com a chave do Santo Sacrário irei te guardar. Anjo custódio de amigo meu, me dizei-me as 13 palavras ditas e retornadas. As 13 palavras ditas e retornadas, direi ao Senhor, porque sei, é as 13 sexta-feira da paixão. São os 13 domingos de a ressurreição. São os 4 evangelistas: João, Marco, Mateus e Lucas. São os 6 Ciro Bento, que iluminou o trono de sepultura de nosso Senhor Jesus Cristo, para nos anuiar, para nos guardar e para nos livrar. Que essas preces, que essas orações, é intenção em nome do Cruzeiro, é intenção daqueles que sofrem, do anjo de guarda, daqueles ou daquelas que sofrem. É intenção de todos os santos e anjos, serafim, querubim, de meu Senhor Jesus Cristo, Grupo Espírita Mundial Paz e Vida. Grupo Espírita Mundial Paz e Vida, líder Jorge Santo, homem do pregador, um líder religioso que está clamando, que está orando por vocês, que está agora, nesse exato momento, quebrando todas as correntes que foi mandado, que foi jogado, que foi invocado, quebrando as flechadas. As flechadas, em nome das Santas Almas Benditas e entendidas. Minhas Santas Almas Benditas e entendidas, ouve minhas preces, ouve minhas orações. Em nome de Deus Todo-Poderoso, atenda a mim. Em nome de Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Em nome de Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Se gostou desse áudio, quando do outro lado você ouvir, dá um joinha, escreve em nosso pequeno, humilde canal. Escreve em nosso pequeno, humilde canal. Dás aí, em nome de Deus, em nome de Deus, um joia. Vem muito mais orações para o teu equilíbrio. Vem mais oração para que você possa poder vir. Vem mais oração, mais novidade dada por Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, e a força das matas. E o cruzeiro, em nome de Deus Todo-Poderoso. Só quem pode com o cruzeiro. Só Deus, mais ninguém, é verdade? Só Deus quem pode com o cruzeiro. Com o cruzeiro e as Santas Almas Benditas, entendida, quem vai destruir, vai derrotar, vai quebrar, vai, em nome de Deus Todo-Poderoso, quebrar corrente por corrente, abrir porta por porta, cancela por cancela. Que as almas benditas e entendidas, em nome do Cruzeiro, em nome de Deus, em nome da Falange, elas têm forças. Ai de mim se não fosse as almas. Eu adorei as almas. Eu adorei as almas. Eu me entreguei às almas. Eu me dediquei às almas. Eu invoquei as almas. Eu implorei as santas almas. Que assim seja. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.